É, eu acho que a gente tava devendo também, é muito tempo que a gente não vinha jogando bem. A gente não fez um bom campeonato justamente porque muita mudança no time e vários jogadores saíram, mas isso não podia acontecer, a gente cair tanto, né? Então acho que o Santos voltou a jogar o que sempre jogou, um time que envolve o adversário, que tem um bom toque de bola, teve a posse de bola ótima hoje. E teve o Neymar realmente numa noite mais uma vez inspirada. E a gente ficou muito contente que o público, né, reconheceu isso e aplaudiu o Neymar. Isso é muito legal, você aplaudir um ídolo, né?